Olá pessoal, e saiu uma nova atualização aí no Google Chrome do seu celular que vai surpreender a todo mundo, inclusive você também. Bom, mudou a interface por si só que você pode estar ativando aí nas funções secretas do Google Chrome. Então eu tenho certeza que você vai gostar bastante, pois vai mudar o visual por completo do seu navegador. Então já vai deixando o seu like nesse vídeo. Caso não for inscrito aqui no nosso canal, inscreva-se e ative o sininho das notificações também. E não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos do WhatsApp para saber dessa nova função que saiu no Google Chrome do seu celular, beleza? Então vamos lá para esse vídeo fabuloso. Bora lá? Então pessoal, para você receber essa nova função disponível no Google Chrome aí do seu celular no navegador, você vai fazer o que? Vai clicar aqui para digitar algum endereço da web. Vou te mostrar aqui agora. Digita assim ó, Chrome, dois pontos, // e flags, tá pessoal? Para você entrar aí nas funções secretas do seu navegador. E em seguida, clica para pesquisar. Bom, vai aparecer várias coisas aqui para você configurar, para você aí fazer alterações no seu navegador. Mas o mais importante que queremos aqui nessas opções aqui são isso aqui, pessoal. Na barra aqui de pesquisar aqui, você vai pesquisar Duet, beleza? Duet. Desse jeito assim, ó, pessoal, ó. Duet, espera carregar aqui, ó. Duet, desse jeito. Vai aparecer duas opções aqui embaixo, ó, como vocês estão vendo. Então, vocês vão marcar as duas com Enable, tá vendo Enable, pessoal? Vocês vão marcar as duas. Ó, marcou as duas, automaticamente vai aparecer aqui para você reiniciar o seu navegador. Então você clica e automaticamente o seu Google Chrome vai aí reiniciar. E vamos te mostrar aí agora. Bom, já reiniciou e agora o que você precisa fazer para essa função secreta ficar ativa aí no seu navegador? Você vai entrar nas configurações do seu celular, vai entrar em aplicativos e você vai entrar aí no aplicativo do Google. Então você entrou no aplicativo do Google Chrome e você vai forçar a parada. Forçou a parada, aquelas opções que você tinha marcado, pessoal, automaticamente vai ser habilitada agora quando você fizer essa operação de forçar a parada. E como vocês podem estar notando, aí já foi ativado. Bom, totalmente mudou o visual, vou te mostrar como que ficou aqui, ó. No início, agora pessoal, você vai ter um menu aqui de tarefas embaixo. Deixa eu te mostrar, deixa eu fazer uma pesquisa para te mostrar aqui, ó. Google, vou entrar no Google mesmo, ó. Então, tudo que você pesquisar agora, as informações, início, compartilhamento, pesquisar, os guias, as gavetas e mais configurações, vai ficar tudo aqui embaixo. Vai ficar com o visual mais moderno e vai ficar muito mais incrível de você estar aí mexendo no seu navegador. E ficou bem destacado mesmo. Aqui em cima só vai ficar aí o endereço da web. Aqui embaixo vai ficar outras opções adicionadas por você aí, tá bom? Três pontinhos. Você pode também adicionar o modo escuro agora no navegador do seu celular. Então você vai descer aqui embaixo, temas, e aqui vai ter o modo escuro e o modo claro. Caso você queira ativar o modo escuro, fica a critério de vocês, tá bom? Então fica com um visual muito bom, vale a pena você deixar desse jeito que eu estou mostrando e muito útil também, tá bom? É isso, espero que tenha gostado desse vídeo, deixa seu like, até a próxima, é nóis!